E aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui tá falando é o João PH com mais um vídeo. E hoje, galera, eu vou falar pra vocês, vai ser quando você chega assim na geladeira e não tem nada pra comer, o que você faria, né? Vou bater a fome. Tô ansioso pra comer alguma coisa. Mas que merda é essa, caramba? Não tem nada pra comer. Não tem nada. Oh, meu Deus, eu já tô morrendo de fome, eu acho que eu vou ficar aqui mesmo. Caramba, mano, não tem nada pra comer. Olha isso, olha isso. E agora, galera, o que eu vou fazer? Eu tô aqui há mais de 5 horas. E, galera, eu não sou de ficar sem comer. Galera, se eu soubesse cozinhar. Ó, que droga.